também vai ser uma aula de revisão. O que é que nós iremos trabalhar nessa aula? Nós iremos relembrar os nossos órgãos dos sentidos. Vocês sabem que nós temos 5 órgãos do sentido. Lembra que a Proelane mandou a mamãe fazer a experiência com vocês com os olhos vendados e que a Pro, por sinal, adorou vocês mandando um vídeo para a Proelane, aprovando como vocês participaram, foi bem legal. Então, a Pro vai mandar um vídeo muito interessante para vocês. Nosso corpo é composto por 5 sentidos: a visão, a audição, o paladar, o olfato e o tato. Eles são responsáveis pela nossa capacidade de captar imagens, sons, sabores, cheiros e toques. Vamos conhecer um pouco mais sobre cada um deles? Visão é o sentido que nos permite enxergar tudo o que está à nossa volta. Com a visão, podemos ver os objetos e perceber o tamanho deles, as cores e as formas. Os órgãos responsáveis pela visão são os nossos olhos. A audição é um sentido que nos permite ouvir os sons que estão ao nosso redor. É através da audição que podemos ouvir a voz da professora, os sons da natureza, o ruído dos carros, entre outros. O órgão responsável pela nossa audição é o ouvido. Paladar é o sentido que nos permite sentir o gosto dos alimentos. É através do paladar que conseguimos perceber os sabores doce, salgados, azedos e amargos. O órgão responsável pelo paladar é a língua. Olfato é o sentido que nos permite captar o cheiro da comida da mãe, o perfume das flores e de tudo mais. O principal órgão responsável pelo olfato é o nariz. Tato é o sentido que nos permite sentir a textura dos objetos, a temperatura, além de sensações de dor e de conforto. O principal órgão responsável pelo tato é a pele. E aí, meus amores, gostaram do vídeo que a Proelane mandou para vocês? Bem interessante, não é isso? Vamos relembrar um pouquinho para ver se realmente vocês aprenderam? Vamos lá. A visão, que é o olho, a audição, que são os nossos ouvidos, o tato, que é a nossa pele, não é isso? O paladar, que é a nossa boca, que é o órgão da língua, visão, tato, paladar, audição e olfato, que é o nosso nariz, que serve para a gente cheirar. Observaram e perceberam como é bem importante os órgãos dos sentidos? Então não esqueça, aqui são 5 órgãos do sentido. Fiquem agora com a atividade de vocês, para vocês aprenderem ainda mais. Um beijão!